anos e meio que aconteceu. Uh, João uh, 4. Quando, pois, o Senhor veio a saber que os fariseus tinham ouvido dizer que ele, Jesus, fazia e batizava mais discípulos que João, se bem que Jesus mesmo não batizava, e sim os seus discípulos. Deixou a Judéia, retirando-se outra vez para a Galiléia, e era ele necessário atravessar a, a província de Samaria. Chegou, pois, a uma cidade samaritana, chamada Sicar, perto das terras de Jacó, dera a seu filho José. Então a gente vê que Jesus era muito prudente. Ele não se colocou em perigo deliberadamente. Não foi por causa de covardia, mas por causa da prudência. E não devemos nos colocar deliberadamente e não devemos nos colocar deliberadamente em perigo, a não ser que você tenha instruções específicas de Deus. E se for assim, Deus, Deus se protegerá naquelas circunstâncias perigosas. Amen. Mas eu gostaria de chamar a sua atenção para o quarto versículo. diz, em outra versão, era necessário diz que ele era era necessário que ele passasse pela Samaria. É interessante porque tinha três rumos possíveis que dava para ele tomar. Mas era imprescindível que ele passasse pela Samaria. Os samaritanos odiavam os judeus. Havia um ódio terrível entre eles. Então, nenhum judeu queria passar por ali. Mas Necessary for Jesus to go through Mas era imprescindível Samaria. que Jesus fizesse isso. And for some of you, e por alguns de vocês, talvez tenha um trabalho que você não quer estar lá. Mas é mas é necessário por você estar lá. Um lugar onde você mora. E você não quer estar morando no meio daquele povo? Mas é necessário por você. Que você vive lá. Irmãos e irmãs, dá para vocês serem direcionados pelo Espírito de Deus? E Deus pode colocar um fardo no no teu coração, você não entende porquê talvez é para enviar alguma mensagem para alguém lá no Brasil e é necessário que você faça isso sabe, é interessante porque a pessoa com quem Jesus se encontraria era uma mulher muito imoral despised by the people in her city desprezada pelas pessoas na cidade dela but the son of god mas o filho de deus ele iria para encontrar com aquela mulher. Quão gracioso é Deus! Não importa quais são os pecados que já cometeu na tua vida, Cristo Jesus veio ao mundo para salvar os pecadores. Ele veio para você. Ele morreu por você. Ele está estendendo a mão a você esta noite. Ele quer te perdoar ele quer, ele quer te perdoar dos teus pecados. He wants to have mercy on your soul. Ele quer ter misericórdia sobre tua it alma. É imprescindível que ele passe pela Samaria. E também era necessário que você viesse para cá hoje à noite. Not to meet with me, but to meet with Jesus Christ. Não para encontrar comigo, mas com Jesus Cristo, o Filho de Deus. Ele está aqui esta noite. E ele fala com uma voz que desperta os mortos. Eu amo o versículo 4. Nunca esqueça isso. Era necessário que ele passasse pela Samaria. Olha, versículo 5. Chegou, pois, a uma cidade samaritana chamada Siquar, perto das terras que Jacó dera a seu filho José. So he came to a his, a então ele veio a uma cidade histórica. He knew about Jacob, he knew about ele sabia sobre Jacó e José. Eu me pergunto se ele meditou no livro de Gênesis enquanto estava nessa eu me pergunto, será que ele se meditou no livro de Gênesis assim que ele esteve nesse lugar? Eu creio que o Senhor Jesus Cristo preencheu o coração dele com a palavra de Deus. E, então ele se lembraria da vida de Jacó. da vida de José. E ele God's plan of salvation. Ele pensaria sobre o plano de salvação de Deus. Amém, versículo 6. Estava ali a fonte de Jacó. Cansado da viagem, assentara-se Jesus junto à fonte por volta da hora sexta. Ele estava cansado da jornada dele. Porque ele é o Deus perfeito e... Porque Ele é Deus perfeito e homem perfeito, Born of a virgin. nascido de uma virgem. He knows what it is to be human. Ele sabe o que é ser humano, And even to feel weary. e até sentir-se cansado, e What a mighty thing would take place. E mesmo assim, que coisa poderosa queria acontecer. God can use you even when you're weak. Deus pode te usar até mesmo quando você é fraco. Deus pode te usar. Mesmo quando você se sente que você não está na força completa. Amen. Uh, it was about the sixth hour, Era a hora sexta, que é meio dia. Que é meio-dia. So uh, well. Então é, não é o momento normal que a mulher vem ao poço. Mas esta mulher veio. Eu acredito porque ela foi perseguida por. The women in her city Creio que é porque ela foi perseguida pelas mulheres na cidade dela They despised her, because of her immorality. Por causa da imoralidade dela Mas Jesus não fez isso on the lowest ele tem compaixão dos menores da humanidade não tem ninguém no qual ele não deseja salvar ele estenderá a mão para todos os homens, mulheres e crianças ele fala com esta mulher me dê alguma coisa de he beber ele quer começar uma conversa com ela ele quer To share the gospel with her. Ele quer compartilhar o evangelho com ela. He wants to see her saved. Ele quer vê-la salva. Pois seus discípulos tinham ido à cidade para comprar alimentos. Verse nine. Então lhe disse a mulher samaritana, Como, sendo tu judeu, pedes de beber a mim, que sou mulher samaritana, porque os judeus não se dão com os samaritanos? Jews have no dealings with Samaritans. Os judeus não se dão com os samaritanos The gospel is for every nation. O Evangelho para todas as nações Don't não seja racista. Não despreze ninguém. Porque Jesus não fez isso. Os judeus gostariam de manter o evangelho para si mesmos. Mas Jesus estende a mão à mulher samaritana. Seja assim. Deus use-te em todos os lugares. In every place, with every people. Deus se usa em todos os lugares com todas as pessoas. Aleluia. Verso 10. Replicou, replicou-lhe Jesus: Se conheceras o dom de Deus e quem é o que te pede, dá-me de beber, tu lhe pedirias e ele te daria água viva assim como a gente se sente quando a gente vê o mundo nós queremos dizer a eles se você conhecesse o dom de Deus e a alegria de ter os teus pecados perdoados se você conhecesse que Cristo em você pode ser a esperança da glória to know that you're saved. saber que você é salvo to e, não e não temer mais a morte e saber onde você vai passar a eternidade e de ter a promessa de Jesus que Ele foi lá para preparar um lugar para você if, if you knew the gift of God, se você conhecesse o dom de Deus você não fugiria ao pecado. Você não correria até os prazeres do mundo. Não tem nada como o dom de Deus. Nada mais maravilhoso do que a salvação. Eu não me envergonho do Evangelho de Cristo. Porque é o poder de Deus para a salvação para todos que creem. You knew the gift of God. Se você conhece o dom de Deus. You honor Jesus Christ. for living water Você pede a água viva de Jesus A tua alma está seca You are looking for water in the wrong place Você está procurando água no lugar errado Only Jesus can give you the living water Somente Jesus pode te dar água viva If you knew the gift of God Se soubesse esse é o dom de Deus Glory in your salvation brother and sister Glória em na tua salvação irmão e irmã não se envergonhe do testemunho do Senhor. Reconzide-se que seus pecados são perdoados. Que Cristo habita em você pelo seu Espírito. E que você passará a eternidade em glória eterna no céu. Se você soubesse e conhecesse o dom de Deus. Amém. Verso 11. Respondeu-lhe ela: Senhor, tu não tens com que atirar e o poço é fundo. Onde pois tens água viva? Twelve. És tu porventura maior do que Jacó, o nosso pai, que nos deu o poço do qual ele mesmo bebeu e bem assim seus filhos e seu gado? Afirmou-lhe Jesus: Quem beber desta água tornará a ter sede em beber desta água voltará a ter sede o que, que Jesus está falando He says, If you're for satisfaction, Ele diz se você está procurando satisfação world, neste mundo sin, nos prazeres do pecado você jamais achará isso to find você constantemente estará tentando achar satisfação, satisfação only Jesus a que você só pode de achar em Jesus Cristo Whoever drinks of this water will thirst again. quem beber desta água terá sede de novo a tua procura é sem ponto ela somente acabará quando você vira Jesus Cristo para a salvação 39 anos atrás eu bebi Of the living water for the first time. Eu bebi da água viva pela primeira vez I am still Eu ainda estou bebendo Amém. dela E Jesus Satisfies. Jesus satisfaz That is my testimony. este é o meu testemunho a religião é chata It's lifeless. é sem vida no satisfaction in it. não tem nenhuma satisfação nela Jesus mas Jesus é uma pessoa viva Ele bate na porta da tua vida Abra a porta e deixa Ele entrar arrependa-se e creia no Evangelho coloque sua confiança em Jesus for salvation. Coloca a tua confiança em Jesus Cristo para a salvação. Amém. Verso 14. Aquele, porém, que beber da água que eu lhe der, nunca mais terá sede. Pelo contrário, a água que eu lhe der será nele uma fonte a jorrar para a vida eterna. Amen. The water that I give him a água que eu dei like a fountain of water springing up. é como uma fonte de água surgindo. É uma fonte de água surgindo. Elas estão com bolhas dentro. Você quer adorar a Deus? To to Você quer orar a Deus? Você quer ler a palavra? Servi-lo com todo o seu coração. Of this Beba livremente desta água. Encontre satisfação em Jesus Cristo. And him alone. Encontra satisfação em Jesus Cristo e nele só. Ele é o Senhor. He is the Savior. Ele é o Salvador. He is God. Ele é Deus. Seu nome é mais alto do que todos. todos knee will cobrarão Toda confess língua confessará. That Jesus Christ is Lord. Que Jesus Cristo é Senhor a glória de Deus o Pai fonte a fountain of water springing up into everlasting life cristão fique fora do mundo and find your satisfaction in jesus. E encontre a tua satisfação em jesus Amen. save yourself misery salve-se da miséria save yourself disappointment e da decepção and stop looking in the wrong places For satisfaction. E para de olhar nos lugares errados para satisfação. Disse-lhe a mulher: Senhor, dá-me dessa água para que eu não, não mais tenha sede, nem precise vir aqui buscá-la. Uh, so the, the então a mulher está interessada. Disse-lhe Jesus: Vai, chama teu marido e vem cá. Jesus gets to the point. Jesus chega ao ponto. A, bar a barreira que está impedindo-la de beber desta fonte eterna. É em algum ponto. Nós temos que falar sobre o pecado. Aqueles que são doentes. Somente quando sabem que estão doentes irão ao médico. E o pecador somente virá a Jesus quando chegar o um momento em que ele sabe que ele precisa de salvação que precisa ser perdoado que precisa da misericórdia de Deus então, no Evangelho, We must share this. nós devemos compartilhar Jesus isso. Said, Go call your husband. Jesus disse: Vá, chame teu marido. E o próximo versículo? Porque cinco maridos já tiveste e esse que agora tens não é teu marido. Isso disseste com verdade. Uh, so she had been five times. Então, ela foi casada seis, cinco vezes. And now she was living with a man, Agora estava morando com um homem que não era o marido dela. Esta foi uma mulher procurando a satisfação neste mundo e não conseguia achá-la. Não conseguia achá-la. O pecado de rouba rouba tua paz e alegria. Jesus disse que o Comes to steal, kill, and destroy. Jesus diz: O ladrão vem para roubar, matar e destruir. But I am come Mas eu vim para que tivesse a vida e a vida em abundância. So, her to this is verse 19. Então a reação dela a isso: Senhor, disse-lhe a mulher, vejo que tu és profeta. Amen. Nossos pais adoravam neste monte, vós, entretanto, dizeis que em Jerusalém é o lugar onde se deve adorar. Disse-lhe Jesus: Mulher, podes podes crer-me que a hora vem, quando nem neste monte, nem em Jerusalém adorareis o Pai. Jesus está dizendo, o lugar não importa. Não é sobre o prédio. Deus não pode ser confinado a um prédio. Verso 22. Vós adorais o que não conheceis. Nós adoramos o que conhecemos. Porque a salvação vem dos judeus. Nós Sabemos o que adoramos. As músicas que foram cantadas mais cedo não são palavras vazias. Nós sabemos o que a gente adora. When, home, our to em casa, quando nos ajoelhamos para orar, sabemos já quem nós adoramos. Deus não é um estranho a nós. Ele é o nosso Pai. E Jesus é o nosso Salvador. Nós sabemos o que adoramos. Então falamos com grande autoridade nessas coisas. Cristão, não se envergonhe sobre o teu Salvador. Nós sabemos. Não estamos pensando isso, imaginando isso, esperando isso. Nós sabemos que adoramos. E a quem nos adoramos? Deus o Pai, Deus o Filho, Deus o Espírito Santo. Deus da Bíblia. Deus que desceu a esta terra na pessoa de seu Filho. Jesus de Nazaré. Jesus que morreu na cruz. For our sins, and Jesus que morreu na cruz pelos nossos pecados again, ressuscitou heaven, e subiu ao céu e, volta, e voltará para julgar o mundo em justiça nós sabemos de quem nos adoramos proclamamos o nome dele nós exalt o exaltamos we him. nós o glorificamos nós sabemos de quem nos adoramos Deus é real Deus é vivo. Jesus é Senhor. E como o Carlos falou, aquela promessa se você orar em meu nome, de acordo com a vontade de Deus, então será concedido, para que Deus o Pai seja glorificado. Deus está aqui essa noite. Deus é glorificado hoje à noite nós adoramos o testemunho da pregação da palavra de Deus God is real. Deus é real nós sabemos o que nós adoramos Verse 23. mas vem a hora e já chegou em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade porque são esses que o Pai procura para os seus Adoradores. We the in and truth. Adoramos o Pai em espírito e em verdade. Nós não precisamos de coisas materialistas para adorarmos o nosso Deus não precisamos nos prostrar na frente de estátuas nem ter coisas enroladas em nossos dedos nem nos vestir em roupas especiais nós adoramos em espírito e em verdade em nossos nas suas casas, As we walk through this world, assim que mundo, go, Christian build. Onde quer que vamos Cristão, construa o teu altar Onde você mora E adore a Deus em espírito e em verdade Ele está buscando tais adoradores Ele merece ser glorificado Ele merece teu louvor Ele merece tua oração Cristão, és é o sacerdote de Deus Adore a Deus Deus em todos os lugares. Ele está procurando tais adoradores. Glory, glory, glory to his name. Glória a Seu Nome. Verso 24. Deus é Espírito e importa que os seus adoradores o adorem em Espírito e em verdade. Deus é um Espírito. É um espírito. Ele está em todos He's os lugares. Everywhere. Todos. Amém. I worshipped him in Portugal last week. Eu adorei ele no Portugal na semana passada. I will worship him in Brazil next Eu adorarei -o no Brasil nos mês que vem. God is everywhere. Deus está em todos os lugares. God is everywhere. Todos os lugares. So everywhere então em todos os lugares. Então adore em todos os lugares que vão. Ele é Espírito. Ele deve ser adorado em Espírito be, e em verdade. Be real. Seja real. Seja real. Base a tua adoração na palavra de Deus. A verdade da palavra de Deus. Você é separado, chamado para fora. E Cristo jamais se soltará. Você é dele. For with the blood of Jesus, pago com o sangue de Jesus. And God has his name on your forehead, e Deus imprimiu o nome dele na tua testa. Pertencendo a Jesus. Aleluia. Hum. Verso 25. 25. Eu sei, respondeu a mulher, que há de vir o Messias chamado Cristo. Quando ele vier, nos anunciará todas as coisas. Quando ela conheceu, primeiro era apenas um homem. Ela o reconheceu apenas como judeu. Então ela disse: "Eu vejo que você é profeta". Não! Ela descobre agora ela descobre que ele é o Messias, é o ungido de Deus, filho de Deus, mensageiro de Deus, o Amém de Deus, o único Salvador, the Lord Jesus Christ, o Senhor Jesus Cristo, adorado por bilhões de anjos no céu, ele, ele deixou a majestade, ele a glória, a glória tirou a coroa dele. To this earth. veio a esta terra People spat on him. as pessoas cuspiram o rosto dele thorns on him. colocaram coroa de espinhos nele crucificaram-o But, but he died to save them. Ele morreu para salvar os. And he rose again. E and now he's crowned with glory and honor. E agora e agora com e honra. Nobody spits on him anymore. Ninguém mais nele. He's coming to judge the world. Ele para o mundo. You either belong to Christ. A or you will be lost for all eternity. Para toda God opens the door of heaven. For you. Deus abre a porta do Come céu para você. venha Jesus hoje à noite. se dos seus pecados. E creia no Evangelho de Cristo e será salvo. Lavado no sangue you do Cordeiro. Nascido de novo do Espírito But de, de Deus. In the of aleluia, Nascido, roubado com as roupas aleluia, de Cristo. Aleluia. Verso 26. Jesus e disse-lhe Jesus, eu sou eu que falo contigo. 27. Neste ponto chegaram seus discípulos e se admiraram de que estivesse falando com uma mulher. Todavia nenhum de, nenhum lhe disse que perguntas ou por que falas com ela. Eu não quero insultar esses homens. Mas sabe, no tempo errado, interrompendo Jesus Cristo, seja sensível ao Espírito quando Deus está lidando com uma alma, seja manso, seja manso, guiado pelo Espírito, Deus para Souls to Jesus. Deus te use para levar as almas a Cristo. Don't interrupt the work of God. Não interrompa a obra de Don't Deus. Spoil it. Não estrague-a. Uh, Quanto à mulher, deixou o seu cântaro, foi à cidade e disse aqueles homens: She left her water pot. Ela deixou o seu cântaro. O que você tem que deixar? To come to Jesus. O que você tem que você deve deixar para vir a Jesus? O que, que você tem? To come to Jesus? Para vir a Jesus. Confessa os teus pecados e os desampare. And God will have mercy on you. E Deus terá misericórdia sobre He você. Te. Ele te perdoará. Essa mulher deixou o de esta mulher deixou o canto dela. Ela percebeu que não havia nada mais importante do que a salvação. E não, e não existe nada mais importante there que a salvação. Nothing, nothing, nothing não existe nadíssima mais importante do que saber onde você vai do que saber onde passará a eternidade Jesus, reaches out to you tonight. Jesus estende a mão a você hoje à noite he holds out his nail, hands. Ele estende as mãos pregadas e Ele diz eu te perdoarei se você se arrepender And I will give you e te darei a vida eterna God, Se você conhecesse o dom de Deus and who it is that is to you, E quem é que está falando com você you would have asked him, Você teria perguntado a ele E ele, ele teria te dado água viva você fechar por favor Amém Santo Deus, nós te agradecemos por esta palavra, por este culto, e neste momento eu peço para cada um que está sentado nessas cadeiras, para que nós possamos entender e pedir e buscar essas verdadeiras águas, Pai amado, que somente o Senhor pode dar, que essas águas vêm do trono celestial.